Oi meus amores, eu estou aqui no Outlet Premium Brasília. Aqui vocês encontram lojas nacionais importadas com super desconto. Então vale a pena quem estiver passando aqui por Alexânia dar uma parada e conferir os descontos especiais dos produtos nacionais importados. Vem comigo! Olha, aqui na Puma nós temos o tênis Aviator Lite, 299, tá barato. Nas lojas ele é bem mais caro. Nós temos aqui também o Electro Pro, tá custando 329, também tá barato. Esse corredor aqui todo com muito desconto, vale a pena. Olha só, esse tênis aqui ó, Futur da Puma, ele tá custando 199, antes ele era 279, olha que lindo. Barato. Olha aqui os ternos aqui, ó, na Fastil. Tá custando 699 e antes era 1099. Barato. Olha só, gente, aqui na Leves as camisetas estão saindo. Olha só o preço aqui pra vocês, ó. Elas estão a 79, calça 199, short 139 e camisa 109. A coleção tá linda, olha só. Eu gosto dessa loja, muito boa. Sacramento Store, também com desconto aqui, ó. Os capacetes saindo com até 50% de desconto e lindos. Olha esse aqui, ó, que perfeito. Amei. Olha essa coleção aqui da Nike, ó, as camisas masculinas, R$99, ó. Acabamento perfeito, vários modelos e preço especial. Olha aqui os bonés, ó, estão custando R$99, tá barato, na promoção, acabamento perfeito, top. Olha que lindo. E aqui na Casa Almeida, ó, as toalhas estão na promoção, ó. Que top. 109. Show, show, show. As toalhas dessa marca são maravilhosas, bem fofinhas. Tá bacana. Então, gente, terminei aqui meu tour no Outlet Premium Brasília, aqui em Alexânia, pertinho de Brasília. Os preços aqui são especiais, vale a pena você garimpar e dar uma pesquisada nas lojas que tem aqui. Tem mais de 80 lojas com desconto especial, de 50% a 80%. Então se você tiver um tempinho, vem aqui e dá uma garimpada que vale a pena. E o lugar também é muito especial. Terminei, fui!